Olá meninas, olá web espectadores. Lembrando sempre que se você quiser mandar algum elogio, crítica ou sugestão de pauta, nosso e-mail é tv.erge@hotmail.com. Também por esse e-mail você pode adicionar a gente no MSN para sempre participar do penúltimo e mandar a sua opinião. Bom, e o tema de hoje é... Exatamente por isso, pelo perfil dela. Mas, tá muito espanhol por aí, vai. Não, é, eu não tô falando.
imagens de homens aí também, esses galãs aí, porque os homens não, eles são bonitos naturalmente. Agora as atrizes de Hollywood é só maquiagem, só essas coisas. Tudo bem, vamos lá então. É, você tá de maquiagem? Não, eu não, mas os atores de Hollywood provavelmente usam maquiagem. Ok, então fica aí com o vídeo e até uma próxima.